Oi, tudo bem? Nossa, não tem quase ninguém aí. Mas tudo bem, ninguém quase vem aqui mesmo. Eu sou uma mamão. É? Ah, eu sou uma mamão. Eu estou passeando por aqui. Eu não sabia que aqui era um canal do YouTube. É um canal do YouTube. Olha o que eu sei fazer. É. Ah, eu vou falar uma coisa pra vocês. É pra você... Você. É você parar de copiar e colar os seus comentários aqui embaixo. Oh, não. Não pode. Você tem que escrever alguma coisa relacionada ao vídeo. Sim. E nesse vídeo que nós temos... É eu! O mamão! É. Ai, eu tô torta. Deixa eu ficar... Não pode ficar torto assim que você pode ficar com dor nas costas. Eu não tenho costas. Ah, tenho. Olha... Ah, não dá pra virar, pra mostrar as costas pra vocês. Sabia que esse vídeo é mais um teste do Dr. Gore? Ele vive fazendo testes e estragando os vídeos do canal. Mas... É... Que eu tava falando mesmo? Ah, não pode copiar e comentar. Sabia que aqui no nosso canal estão aparecendo lá embaixo muitos comentários iguais? Oh, não! Em todos os vídeos... Escritas as mesmas coisas, os mesmos pontos, as mesmas vírgulas. Estão indo tudo pro spam e ele não está mais querendo ir lá no spam, pegar do spam e jogar aqui no vídeo e liberar para vocês poderem ver lá embaixo. É, não pode. Você vai deixar o seu joinha? Assim, eu sei fazer joinha. É, que mais que eu sei fazer? É, joinha. Não consigo fazer dislike porque a posição não vai colaborar. Mas, então, vocês não podem... copiar e colar os comentários aqui embaixo. Você pode clicar no like, no... Ali tem um negócio do inscrito... Ah, não. É ali? Ah, eu não sei. É aí embaixo aí, ó. Então você deixa o seu like, se inscreva e compartilhe com seus amigos. Pode ser? Agora eu vou embora. Lá, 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 lá. Ah, esqueci de falar uma coisa. É... Bom, eu esqueci. Quando eu lembrar, eu volto em outro vídeo pra dizer. Ok? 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 Tchau!